Oi, mãe. Beleza? Não, eu tô com a chave. Eu não sei, mãe. Eu vou passar na academia primeiro. Eu não sei que horas que eu... Pera aí. Não, é que eu perdi um negócio. Pera aí, mãe. Depois eu falo com a senhora. Oi. Oi, amor. Tudo bem? Não, tô de boa. O quê? Eu passo aí. Oi, chefe. Tô chegando já. Eu não. 10 minutinhos eu tô aí, tá bom? Não esquenta não aqui. Ai, meu Deus do céu. Não, nada não. Amém, irmão. Tudo bem? Eu tô na escala? Que hora que eu tô chegando? Dá, ué. Dá sim. Dá sim. Seja bem-vindo. Esse é um documentário sobre a cabeça do Beto. Nele, nós entrevistamos 5 responsáveis por áreas na cabeça dele, sendo eles trabalho, corpo e saúde, vida da alma, relacionamentos e a parte espiritual. Por que será que ele desmaiou? Será que ele vai levantar? Ele morreu? Tudo isso você vai ver hoje no Globo... Brincadeira, não é Globo. Na verdade, nós fizemos 3 perguntas para eles. Primeiro, por que você acha que ele desmaiou? Segundo, como você se sente com ele desmaiado? Terceira, tem esperança para ele levantar? E você aí de casa, acha que ainda tem esperança para ele? Confira hoje no... Eu tô no Globo Repórter. Chama a reportagem então. Ó, você pode falar o que você quiser, mas quando diz respeito às vontades dele, a culpa é minha. Agora, ele ter caído, não sei o que eu tenho a ver com isso, entendeu? O que eu faço é o seguinte, ele precisa de um prazer, ele precisa de alguma coisa, você precisa dar isso pra ele. Eu sou quem olho pra ele de verdade. Você tá entendendo? Meu nome é Erivelto, eu sou responsável pela área de vida da alma aqui do Beto. Então tudo que diz respeito às vontades, emoções, às coisas que ele analisa na mente, faz parte do meu setor. Se não tiver eu, você vai fazer o quê? Vai me negar eu? Vai me negar? Agora, sobre ele estar caído aí, é culpa do corpo. Porque se o corpo está caído, ele não está em pé. Então, é culpa do corpo. Então, quer dizer, já dizia o ditado, né? O corpo caído não para em pé. Esse cara tem problema, meu irmão. Você acha que eu fiz ele cair sem motivo nenhum? Acabou a energia, meu irmão. Pifou. Aí a culpa é do corpo? Meu nome é Geraldino e eu sou responsável pelo corpo do Beto. Então tudo que diz respeito à saúde dele e o corpo físico, sou eu quem cuido. Ele caiu porque o corpo é um reflexo do que acontece aqui dentro. Agora, com o Erivelto, ele faz todas as vontades dele, faz o que ele quiser, come o que ele quiser, fica deitado o tempo que ele quiser, sem olhar nenhuma consequência. E a culpa é minha? Do corpo? Outro dia, ele comeu uma caixa de bombom inteira só porque estava ansioso para uma prova. E aí? Manda isso tudo para dentro, depois quer que tenha energia, quer que tenha autoestima para arrumar um relacionamento. E aí? A culpa é minha? A culpa é do relacionamento. Eu acho que a culpa dele estar caído não é minha. Fim de papo. Meu nome é Joilson. Eu sou responsável pela área dos relacionamentos do Beto. E, enfim, já vou adiantar que não é culpa minha. Por que nós estamos na situação que nós estamos? Porque ele não tem bons relacionamentos. Agora, por que ele não tem bons relacionamentos? Porque a família dele é complicada, pressão de todo lado. Agora, no ambiente de trabalho, 100% tóxico. Ele trabalha na Chernobyl, de tão tóxico que ele é. E até na igreja tem problema com relacionamento. Mágoa guardada de outros irmãos, de outra época. Tem irmão que ele não vai com a cara, não consegue se relacionar. Tem pressão para todo mundo saber o que está acontecendo na sua vida. Agora, ele está solteiro, não arrumou ninguém e a culpa é só minha? Olha como é que a carreira dele tá. Você acha que alguém vai querer alguém assim? A carreira dele é o mais importante, porque é o que gera dinheiro. E sem dinheiro ninguém sobrevive. Fim de papo. Meu nome é Startupson, né? Eu sou responsável pela carreira, pelos estudos do Beto, né? Então, tudo que diz respeito ao trabalho, estudo, é comigo aqui, tudo dentro do Canvas.
Olha, veja bem, ele caiu por um motivo que eu ainda não sei, Mel, mas uma coisa eu sei. Ele precisa levantar rápido, ele não pode parar. O tempo não para, os business não param. Nós precisamos de dinheiro. There's no free lunch, baby. Se ele parar de trabalhar e estudar agora, ele vai ver todo mundo avançando na vida e ele ficando pra trás. É isso que vocês querem? Vocês querem é isso, ficar sem dinheiro, morar embaixo da ponte, meu? Vocês estão loucos. Então é por isso que eu tomo o tempo dele, meu. Eu tô fazendo o melhor pra ele, entendeu? A carreira é o mais importante de todos. O tempo dele tem que ser meu. Eu não tenho mais tempo com ele. Então, eu me sinto impotente. Eu me sinto incapaz de mudar essa situação, sabe? Meu nome é Jeremias e eu sou responsável pela parte espiritual do Beto. E, enfim, é isso. Ah, na verdade, sabe, eu tô cansado. A minha área, ela precisa de exercício constante, precisa ser exercitada constantemente. E eu não sei mais o que fazer. A gente sempre tenta, ele vai, mas no momento ele para e volta pra trás, e talvez agora com ele caído, sei lá, ele faça alguma oração, não sei, pra... Enfim. E como eu me sinto em relação a isso, eu me sinto, igual eu falei, fraco. Me sinto impotente, me sinto até inútil às vezes. Ele não tem o costume de orar, pra ler a palavra todo dia, nossa, ele não tem força pra isso. Não tem força. E quando usa a minha área aqui, usa o espírito, é só nas reuniões, final de semana. Então quer dizer, semana tem 7 dias, ele usa 2. É isso que ele dá pra mim, 2 dias. E nesses 2 dias tem 1 hora em cada e pronto. Quando ele presta atenção na reunião. Eu me sinto completamente confortável. Eu acho que a gente está onde deveria estar. Eu preciso ficar relaxado durante a semana. Pode ser que talvez eu faça ele realizar alguns desejos, mas é só para ficar de boa. Por exemplo, eu tenho uma lista de remédio aqui, eu vou pegar aqui para você, ó. Para estresse, bebida. Para os desejos dele, pornografia. Para solidão, os amigos de happy hour. Quem que é melhor do que os amigos de happy hour para tratar solidão, gente? Então quer dizer, se eu consigo arrumar um remédio, uma solução para tudo, tá tudo bem. A realidade é uma só. Ele não se exercita, a culpa é do tempo. Ele come mal, a culpa é do tempo. O tempo é culpado de tudo? É muito fácil colocar a culpa e falar que não tem tempo. E eu, responsável pelo corpo, tô gritando aqui, socorro, socorro, socorro. Chega de lanche com rocambole. Porque ele junta até com os amigos da igreja. O povo que come, meu irmão, e come mal, acaba de ouvir uma palavra, no Jesus ao Senhor já tá combinando onde que vai ser o lanche, qual que vai ser a lanchonete que eles vão destruir. E ele vai na onda. É pizza, é hambúrguer, é pastel. Carboidrato depois da 18, todo mundo sabe que não se come. Pelo amor de Deus, crente. Quer dizer, tá solteiro, tem que arrumar alguém pra ter comunhão. Tá tendo comunhão, tem que casar logo. Você casou, a pressão é pra ter filho. Você tem filho, tem que servir, tem que fazer tudo. Então, os relacionamentos ficam desgastados. Olha, veja bem, com respeito à carreira dele, realmente ele precisa ter algumas mudanças, entendeu? Porque ele trabalha 8 horas por dia, e hoje em dia, meu irmão, o mercado tá diferente. Ninguém trabalha mais 8 horas por dia. Você tem que trabalhar no mínimo 12, entendeu? É workaholic. Esse é o mundo que nós vivemos. Se eu não trabalhar tanto, eu não consigo pagar as vontades do Erivelton lá, que fica mandando toda hora coisa pra ele comprar. A autoestima dele vai lá embaixo. E de quebra ele vai fazer uma vida cheia de comparação, meu. Vai se comparar com os outros aí e vai sentir que ele é um fracasso total. E é por isso que ele trabalha demais, meu irmão. Agora, se tem esperança, eu acho que não tem esperança, meu. Olha essa cena inicial aí, meu. O maluco gravou de chinelo e tênis. Nem faz sentido, entendeu? No meio do mato. Por quê? Não era um dia a dia corrido? Ninguém corre no meio do mato, meu irmão. De calça jeans. A esperança acabou faz tempo, meu. Acabou. Ou trabalha igual um condenado, ou então larga a mão de tudo, meu. E deixa isso pra lá. Gente, esperança de quê? Esperança de quê? Se tá tudo bem, tá tudo bem.
Isso aí é burnout, cansaço, ansiedade. Hoje em dia todo mundo tem isso. O importante é ser feliz, cara. Seja feliz, faça o que o seu coração mandar, siga o seu próprio caminho. Hashtag paz. É isso. Não. Esperança não. Ele paga a academia, fala que vai e não vai. Só pra começar, como que o maluco paga e não vai? Então quer dizer, eu tenho importância, eu sou importante. E ninguém olha pra mim. Então ele tem 25 anos, dor na junta, dor no joelho, dor nas costas, dor na lombar. Com 25 anos? Tá de brincadeira, né? Hashtag sem esperança, acabou. Corpo já era. Cobrança, pressão e opinião alheia. É tudo isso que é os relacionamentos dele. Na família ele tem que ser o melhor filho pra concorrer com o primo dele que tem 20 anos e tem doutorado. No trabalho é a mesma coisa. Cobrança, pressão psicológica até o talo. E na igreja é parecido. Se você não tiver com uma opinião legal entre as pessoas, entre as panelinhas, as bolhas que se formam, você se sente sozinho. Sozinho tem como ter relacionamento? Não tem. Então, por mim, não tem esperança. Sim. Tem esperança, sim. A gente olhando o panorama, não tem. Mas pela palavra, tem. É isso que está na palavra. Eu vejo na palavra um Deus que abriu o mar vermelho. Eu vejo um Deus que lutava pelo seu povo. Eu vejo um Cristo que levou todas essas áreas aí de todo mundo para a cruz. Em Isaías tem um versículo que fala o seguinte: que Deus estima por quem tem um coração contrito, um coração arrependido. Então, enquanto ele tiver um coração de arrependimento, tem esperança sim. Então eu vejo que, mesmo lá no fundo, seja lá no fundinho, tem uma coisa dizendo que ainda dá, ainda tem esperança. E você, jovem? Tem algo dentro de você que ainda fala que tem esperança? Ou até isso você já perdeu? Tem esperança sim. Para quem está arrependido, para quem decidir se entregar ao Senhor, Ele vai cuidar de você. Vai te levantar, vai te dar vestes novas, vai te colocar num exército e vai te dar força para acelerar nesse sprint final.